Ele não vem não, hein? Não vem não, hein? Sozinho, hein? Vamos ver o desempenho do garoto. Ó, curvou bonito, hein? Ele vem. Acho que ele vem. Ó, olha, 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 olha. Bora, Fabinho! Aí é ronca, hein? Olha, violência, garoto. É um trem ignorante aí. Ó, ó, ó! Bora, bora! Bora, bora, bora! Morrão, hein? Ah, fora do trilho, filho. Bora, bora, bora!
deixa eu passar pra mostrar ela. Fica aí, Luan, seu viado! Raio! Olha! Ô Luan, já tá arrumando desculpa aí pra roiar na mão dos outros? Nossa, roia... Nossa senhora. Não consegue, né? Luanzinho vai de R. Luanzinho agora vai de R. Capaz de vir, sim. A XR aí, ó. Rompendo, hein? Vem rompendo, hein? Aí não, velho. Tornado isso. É uma tornado de primeira, meu velho. Morri! Ah, aí vem o Luan. Olha o Luanzinho de R. Ele tá abrindo as pernas igual um doido que tá achando que é aquilo. É moto, é o quê? Ih, meu filho, ó. Ah, você vai ter que buscar sua moto lá embaixo agora. Busca ela e fala pra ele vir a pé. Tá. Eu vou na dele. Bora, Luan! Fabinho, chega na sua lá. Tem gasolina? Não vai acabar a gasolina não? Deixa eu dar uma ida lá, que eu vou zoar o Luan no pé daquele morro. Tá. Ô Fabinho, quer ir na minha? Vai lá. Vamos de Cavajaga agora, hein?
passei em cima dele. Eu achei que ia matar ele. Bora, bora, bora.